Die Supremo Micro Challenge in Brasilien bringt uns heute nach Serra de Mantiqueira auf die Farm von Itajiba. Er baut hier seit 15 Jahren Bio-Kaffee an. Die Farm ist schon lange im Familienbesitz. Er hat sich damals gedacht, er möchte einfach die Qualität steigern und er möchte gerne nachhaltiger leben, nachhaltiger anbauen. Und was mich besonders gefreut hat, ist, dass wir eine wirklich tolle Qualität in die Tasse bekommen von dem Kaffee. Also es ist wirklich ein Ausnahmekaffee, in dem müsst ihr unbedingt probieren. Und wie er das Ganze macht, wie er umgestellt hat und was den Kaffee so besonders macht, das schauen wir uns jetzt gemeinsam an. Meu nome é Itajiba de Oliveira, sou agricultor orgânico já há quase 20 anos. Venho de uma outra região onde produzia hortaliças orgânicas e a minha paixão sempre foi café. Porque eu venho de uma família de uma outra região que cultivava café. E eu sempre quis iniciar esse projeto orgânico para produzir um café de alta qualidade. Nessa fazenda eu estou, essa fazenda é secular, é de 1850. Nós já temos metade do café certificado com selos de orgânico. Mais 2 anos toda a fazenda terá certificação orgânica. Na roça, fui criado na roça, depois fui para a cidade, mas sempre com um pé no campo. Vim para cá então há 3 anos para esse cultivo de café orgânico. Café orgânico e outras culturas também. Nós produzimos aqui na fazenda café, banana, milho, vamos produzir amendoim e vamos produzir alho. Also was man hier schön sehen kann, er baut hier nicht nur Kaffee an, sondern auch Bananen. Die Bananen hat er zu einem zum Eigenverzehr, auf der anderen Seite verkauft er den auch. Und anderer Vorteil ist, dass es Schatten spendet für die Kaffeebäume. Also die Bäume ergänzen sich auch von den Nährstoffen her, was sie benötigen. Und er gibt einen tollen Kaffee. Und er sagt, er hat die süßesten Bananen der Welt. Davon werde ich mich mal gleich überzeugen. Felizmente nós já conseguimos alguns bons resultados do café devido ao manejo, não só por ser orgânico, mas nós procuramos um manejo para obter café de alta qualidade, de boa bebida. Aqui é uma região de altitude, onde naturalmente você obtém café de boa bebida, de boa qualidade. Mas você precisa ter um manejo durante a cultura e pós-colheita para ter, obter um café de qualidade. E fundamental também no nosso trabalho é a equipe que nós temos que trabalha junto conosco. São os trabalhadores rurais, né, que estão lá na lavoura, no dia a dia, cuidando dos pés de café. Nós procuramos manter com eles uma moderna e prática e eficiente política social. Todos aqui têm acesso à escola. Nós temos um ônibus que vem 4 vezes por dia na fazenda, pegar os meninos, as meninas, os jovens para ir para a escola. Temos um sistema de saúde do governo que também proporciona um atendimento mensal para todos os trabalhadores. Temos também, além da remuneração legal, né, exigida pelo governo, nós temos estímulos também para eles aprimorarem nas suas funções e estímulos de produção. Né? Então isso a gente consegue manter uma equipe interessada, uma equipe bem ativa. Wir sind jetzt bei Itajiba in der Küche, werden uns den Kaffee jetzt frisch brühen und dann sagen wir euch, wie es schmeckt. Oh, oh,
Also ich muss sagen, für einen brasilianischen Kaffee, er hat eine absolut interessante Fruchtnote, hat ein bisschen was von Johannisbeere, hat aber auch genügend Süße, ein bisschen was von Vanille, ein bisschen was von Marzipan. Ja, hat er gut gemacht und ich hoffe, das wird auch weiterhin in den nächsten Jahren genauso einen tollen Kaffee geben von ihm. Ich freue mich, dass wir zusammen arbeiten jetzt und dass er so einen tollen Bio-Kaffee anbaut. Und ja, probiert ihn, es lohnt sich. Thank you.